Tô na escuta, tô tentando aqui, tem uns urubus chegando aqui.
Minas Gerais, fazendo um treino aqui na rampa, só de enroscada. Tô sem resgate. Já subimos aqui 1000 metros. Contravento agora. Cidade. De patrocínio. Estamos a 20 km por hora contra vento. 20, 22, 21. Treinando para a prova, pessoal. Nem sempre prova você tem vento favorável. Porque você anda 3 km para trás, depois você enrosca, você volta 2. É isso que é campeonato, pessoal. Eu tô na termal. Se eu enroscar, eu vou voltar 2. Mas vamos lá.
cidade de patrocínio. Minas Gerais, vento nordeste. A condição aqui já me recou, vamos dizer assim, né? Nós estamos só brincando aqui na rampa. Apesar que a gente tem térmicas boas, mas não dá cross, pessoal, tá muito tarde. Um abraço aí para meus amigos Leandro, Ediezer, Bruno, Júnior, estão aqui na rampa hoje. Galera, tem que treinar. Dá para fazer cross aqui na rampa, patrocínio, pessoal. Tem uma hora de voo aqui. Já peguei umas 10 térmicas. E agora eu tenho que tirar, porque senão eu volto tudo que eu ganhei de KM à frente contra dentro. Vamos pegá-la. A cordilheira de patrocínio. Virei de cauda 53 km por hora. 58, 57. De montanha de patrocínio. Lindo, lindo voo, gente, muito lindo. A cidade de patrocínio. Quando você chega perto de uma cordilheira, você sobe, porque a térmica bate na cordilheira, desprende e você a pega. Agora mesmo eu acho outra aqui na cordilheira, quer ver? Cidade de patrocínio. Sem resgate, voar cross contra vento e vento de través.
andar lá naquela terra descascada lá para ver se tem térmica. Térmicazinha. Análise de solo, pessoal, muito importante também. Mandar nas partes onde receberam sol e armazenou calor. Fim de tarde é lá que libera a térmica.